Caros amigos, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o trabalho que eu fiz de ajuste nesse violino, tá bom? Esse violino foi enviado até o ateliê. O músico não esteve pessoalmente. Para você enviar é bem fácil, só empacotar bem o estojo e nos enviar. Nosso contato para eu passar endereço e explicar como funciona está aqui no WhatsApp, tá bom? Bom, nós combinamos com o músico e fizemos um trabalho bem completo. Existem vários trabalhos que você pode fazer um instrumento para melhoria. Mais ou menos igual uma casa, né? Você tem inúmeros tipos de trabalho que você pode fazer nela. Um instrumento é a mesma coisa. Primeiro passo, fiz o ajuste nas cravelhas, que é muito importante para que você consiga afinar bem pontas arredondadas e faceadas, tá bom? No caso, fizemos a substituição da pestana por uma pestana em osso. Limpeza do espelho, polimento, limpeza do verniz, polimento, todo esse trabalho, o cavalete, o ajuste dele, pés bem assentados, ângulo, chanfros, brasão carimbado a fogo, cunha na corda mi. Para quê? Para a corda não afundar, pois ela é bem fina. Substituição da alma por uma alma em abeto alemão, ajuste aqui da distância do estandarte. Sempre recomendo colocarmos o rabicho em Kevlar, porque ele é mais resistente, entre várias questões. Além de ser mais resistente, tem questões sonoras que nós vamos explicar e é perceptível sim, tá bom? Agora, do que está aqui, a gente tem que imaginar que ele vai levar alguns dias, normalmente 30, 90 para o ajuste assentar. Ele já está suando mais do que quando chegou, mas é um tempo de disso tudo harmonizar, né, das peças assentarem, vamos dizer assim. Sempre verificar a posição do cavalete, se necessário corrigir, e a cada 6 meses em média fazemos a manutenção periódica. Agora nós vamos empacotar bem e enviar de volta ao músico, tá bom? Espero que tenham gostado. Muito obrigado por nos acompanhar.